Salve galera, Mozo retornando aqui. Vamos fazer nosso semanário de notícias aqui do PlayStation VR, trazendo todas as novidades para vocês aí dessa semana. Aliás, semana bem cheia, semana promete aí pra gente, hein? Vamos começar agora com os lançamentos dessa semana. Acompanha aí. E aí, nesta terça-feira, dia 29, vamos ter 5 games de lançamento, cara, essa semana. Muito bom. Vamos começar com To The Top. No futuro, cidades não são protegidas por super-heróis. Na verdade, super-heróis são construídos. Superbots são robôs controlados por humanos, desenvolvidos com superpoderes para proteger e servir as pessoas. A Academia To The Top é um programa de treinamento para testar se você será capaz de pilotar uma dessas máquinas. Neste jogo de plataforma, você terá liberdade de movimento para conquistar 35 níveis de obstáculos e desafios. Super jogão, hein, gente? Em seguida temos Along Together, que é dos mesmos desenvolvedores do ótimo game Floor Plan. E é dessa desenvolvedora surge um agradável game de puzzle baseado em livros de história. Neste jogo, uma criança se junta a um amigo imaginário para procurar por seu cachorro perdido. Você será este amigo e irá guiar a criança através de níveis, manipulando plataformas e resolvendo quebra-cabeças para liberar o caminho. Vamos conferir também. Finalmente a espera acabou, The Perfect Sniper chega ao PlayStation VR nesta terça-feira. A família Romano tomou conta da cidade, políticos corruptos e a polícia não fazem nada para detê-los. Se transforme no herói da moralidade, esta cidade precisa de um sniper em realidade virtual. E aí temos também o até então desconhecido Black Hat Cooperative. Neste premiado game de furtividade, você e um amigo fora do headset devem lutar contra agentes robôs que querem retirar você do sistema. Explore níveis complexos com perigos escondidos e trabalhe junto com outra pessoa para sobreviver. Temos ainda Raid. Lute contra as aparições neste shooter de terror e sobreviva a vários cenários, utilizando moeda e mercado local que te permite comprar armas, acessórios, munição, pilha para lanterna e etc. Você pode selecionar vários mapas que irão variar de clima, hora do dia e possuem um sistema de iluminação dinâmica que desafiarão você ao escurecer o jogo ao longo do tempo, quando as aparições se tornam mais fortes e o sol se põe no horizonte. E essa semana também foi uma semana de lançamentos para o PlayStation VR. Saquem só! Dos jogos anunciados temos Evasion, que é um shooter de primeira pessoa, onde é ambientado num cenário futurístico, onde uma colônia humana, provavelmente num planeta estranho, sofre ataques de hordas alienígenas. E é um jogo que se diz um estilo bullet hell, ou seja, bala para todo lado. Você vai poder jogar solo ou com outro colega, no modo cooperativo, e os desenvolvedores prometem todo tipo de movimentação possível. Teleporte, giro suave, giro graduado, em controller, UV, etc. Qualquer controle que você quiser usar, está prometido aí. Esse jogo chega no outono desse mês, outono lá do hemisfério norte, ok? Próximo game é Creed, Rise to Glory, que é o game de boxe da Survives, cara. Survives é aquela super empresa que fez jogos como Raw Data e Sprint Vector, cara, então já sabe que jogo de ação é com eles mesmo, eles sabem, eles manjam do negócio. Esse jogo também está previsto para outono desse ano e vocês estão vendo aí as cenas, cara, parece ser muito bacana. Inclusive, usuários do PlayStation VR vão poder treinar com
exclusivamente com Rocky Balboa. Olha só que legal, cara. A tecnologia do game parece ser bem assim interessante. Inclusive tem um lance que quando você recebe um golpe, você sai do corpo do personagem. Quando você sofre um nocaute, aí você tem que correr de volta pro corpo para poder assumir de volta o controle. É estranho, mas parece ser uma coisa bem legal quando a gente vê as imagens aí do pessoal jogando num evento que teve aí recentemente nos Estados Unidos. Vamos lá! E na sequência temos Astrobot, cara. Astrobot, se você jogou o game Playroom VR, você deve lembrar dele, é aquele jogo que você tem que resgatar os robozinhos, é um jogo de plataforma estilo Mario. E cara, eles pegaram esse jogo e fizeram agora um jogo solo, que era só praticamente uma demonstração, virou um jogo inteiro. E imagina, cara, olha só as imagens, cara, que barato, vai ser muito bom esse jogo. Assim, tá todo mundo já ansioso esperando por ele. Então, Astrobot, infelizmente, assim, ainda não tem data definida para lançamento. O que a gente sabe é que vão ser 26 níveis com gameplay que vai durar aproximadamente 8 horas. Bem legal, hein? Vamos aguardar. Nós também estivemos trabalhando bastante aqui no canal nessa última semana. Deem só uma olhada aí na quantidade de vídeos novos que temos aqui no canal. Nessa semana aqui no canal Mozo PSFR tivemos os reviews dos games The Martian VR Experience e One Piece Grand Cruise. Finalmente tivemos também a edição final digital, HD, Full HD e tal, daquele evento para distribuir as chaves do game Pirate Flight e Operation Arcade. Tá aí o stand-up, com o show de piadas, com as figuras que tem lá no Hack Room, a galera aqui do Brasil e tal. Muito bacana, vale a pena conferir. E tivemos também as duas lives do Game Hack Royale. Os links para todos esses vídeos aqui estão aqui na descrição. E aí, pessoal, uma das coisas bem legais que eu fiz esse final de semana foi jogar o alpha teste de Hack Royale com a galera. Foi bem legal, o jogo tá bem bacana, apesar de eu só morrer, tá? Mas tá aí a live aí para vocês assistirem, não tá editada nem nada, tá do jeito que foi. Dá pra sentir a hype da galera, o clima como tá. Vou colocar só alguns trechinhos editados aqui pra vocês verem. Mas o link tá aqui, tá? E na descrição. E acompanha aí que, né, em junho volta esse game pra gente jogar aí. Ainda talvez ainda dê pra você jogar hoje se correr. Corre lá que dá. Oh. Okay. Pois é, cara. Que legal, hein? Que legal, cara. Pode ir? Se pula? E aí, Tequila, beleza, cara? Estamos no Hack Royale aqui, primeira vez, cara. Uma galera aqui, bicho. Aí, vamos lá. Porra, negócio de abelha, cara. Que porra é essa? Vou morrer, cara. Poxa. No peito, moço. No peito, pode ir dormir. Tá. Pronto. Tá vendo essa bola? Você tem que ficar dentro dela, dessa área azul. Se você Entendi. Tá fora que nessa colmeia, você morre. Você tem que ficar dentro dessa bola. Agora diminuiu a folhinha azul, tá vendo? E anda tipo Skyrim, né? É. Você põe a mão pra frente, máximo possível, aí ele acelera. Se eu botar um pouquinho mais pra trás, ele para. Vou entrar aqui nessa parada aqui. Porra, negócio de novo do... Ah, bicho, essa aqui é melhor. Granada. Então, galera, essas foram as novidades da semana. Espero que vocês tenham gostado. Como sempre, vou deixar o link para as redes sociais aqui na descrição. E encontro vocês aí durante a semana nas lives, nos reviews, no WhatsApp, no Facebook. E, enfim, onde der aí. Um grande abraço, pessoal. E... Fui. Tchau. Terminar minha bike aqui.
Falou.